de endireitar o mundo. Primeiro do dia, vambora. Bem-vindo a Summer's Rift. O tempo é essencial. Segundos para a liberação das tropas. Não podem prender meus passos de dança. É só dar um pulinho pra esquerda. No futuro, dançar é ilegal. Se eu jogo fora o lixo do tempo, eu sou uma lixeira temporal. Uma lagada no meu game. Um aliado foi eliminado. Regenerando o campo de distorção. Eu tenho uma frisada no meu tela. A barulheira em cima continua. Investiga depois. Abraço. Sim. Vou investigar, pô. Tem que se ligar que a Pop ela dá muito dano, mas ela morre rápido também com essa gema. Por que você acha que eu tenho uma arma? Não, é o Chaco. Uma breve preparação, Trot. O inimigo foi eliminado. Não preciso de estradas.
um chapa, eu acho. Neutralizado. A realidade é mantida inteira por suas leis. Não mire onde eles estão. Um aliado foi eliminado. Salve. Salve, salve. Cara, tá sem cleanse contra a Fiddle. Vintage. Pode se fuder no game. Tá, sabe, longzinho? Valeu pelo um ano de sub, meu mano. Valeu, Arthur. Valeu, Breck. Um aliado foi eliminado. Melhor que três. Pesada. Meu amor, muito obrigado. Temporal de plasma. Eu aponto na direção de alguém e ele desaparece. Saudade de você, meu lindo. Um foi eliminado. Ali ele farmou tudo e foi. Nice. Todo mundo foge. O chato tá aqui. Foi eliminado. Caralho.
Ele precisa de um fogo eliminado. Little head knows. Ah, eu fiz, cadê? O lugar de quem é no museu mesmo? Eu peguei o agro, velho. Acho que é over essa wave aqui, tá? O tempo está mais pra um ciclo quanto. Quero lutar, não. Vamos em frente. Eu já estive aqui e já fiz isso. MJ Pai. MJ. Eu preciso correr com isso. A hora é agora. O Chaco pode estar aqui. Quando é que ele pode estar? Ninguém altera o passado enquanto eu estiver de guarda. Porra, o ideal era eu dar slow push aqui, mano. Mas... porra, quero essa última barricada, hein? Como se você nunca tivesse existido. Esse é o top. Pegamos, né? Esse cara tem barreira ainda, gente. Enfurecido. Close. A única esperança do futuro é o tambor da minha arma. Pô, essa skin tá gostosinha de jogar, mano. Atingir um alvo a 300 metros. Boa, Fidão. 300 anos no passado. Um aliado foi eliminado. Eu já tenho uma arma grande pra...
problema aqui nesse game, ó. Famoso cacete. Eita! Bom, agora tá tudo em ordem. Sair de perto. Eu preciso impedi-lo antes que ele faça alguma coisa trágica, como desinventar disparos na cabeça. Dominando. Aliado foi dominado. Quero puxar esse mid aqui, guys. Cara, estão puxando as sais. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. A entropia é consistente em todas o tempo. Ajustada para 360. Luneta desativada. Ah, mas deve ser boa. O amanhã. Ganho já tem mais ataque? Não. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Ciclo temporal fechado. Hora de puxar o gatilho. Vou esperar e te esmagar. Por algum motivo eu pensei que fosse uma cópia. Isso foi fácil. Sua equipe destruiu o mundo. Todo mundo deixa o pasto. O dele está espalhado por todo o mundo. Toda boba. Ah,
NT. NT, NT. A live da Twitch não vai ficar gravada? Não. Eu não quero falar de viagens no tempo. Isso sempre acaba em diagramas. Esse lugar é deveras. Tem que tomar cuidado ainda com esse game aqui que parece fácil, mas. Pode azedar rápido que eles têm Talon e Shaco. O molezinho que eu der, eu morro. Viajar no tempo não é impossível. Apenas altamente improvável. Tem o Cleans também que está na jungle assim, não é muito bom contra a Pop. Eu sou do futuro. Tempo é essencial. Salve TT, sou teu fã. Confio em ti pra voltar mais pica ainda para o DR. Bora, bora, mamãe. Valeu, Jotas. Tamo junto, valeu, Moxinho. Absolute LOL. Muito obrigado pelo sub, meu querido. Tamo junto. Boa tarde, pai. Schneiders, valeu pelo prêmio. Valeu, Biel. Como é que tá a live no YouTube? Tá rolando? Tá. Tá rompes. 2.000 pessoas lá. Se eu puder deixar o likezão aí, rapaziada. Tamo junto, tá? Então mesmo, sabe, Vinícius? Tamo juntão. O
Cheirão de merda melhorou? Melhorou. Esses tapões na mesa é no AP de cima ou é efeito do Donate? É efeito do sub. Caralho. 4 da manhã já tava o barulho, viado, no andar de cima, cara. Tum, tum. Mano, tum, tum. Caralho, viado. Não consigo, tipo, raciocinar o que pode ser, viado. Açougue? Será que é um açougue? De pessoas, né? É, pode crer, pode estar cortando carne, né, mano? É? Não, né? Ou pode? Acho que pode, velho.